Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pet, o seu canal de costura criativa e patchwork. Mas antes de mais nada, eu gostaria de agradecer de coração a todos vocês que têm se inscrito no nosso canal, que têm compartilhado com seus amigos. O nosso canal só tende a crescer e eu agradeço de coração a todos vocês. Segunda coisinha para falar para vocês: obrigada pelos comentários, pelos elogios. Eu estou começando a acreditar que realmente eu devo contribuir um pouquinho mais com vocês. Estou começando a acreditar, tá bem? E terceiro e último recadinho: para vocês que querem ter um contato mais próximo de mim, tentem se comunicar pelo direct, através do Instagram, tá bom? Que ali você vai me acompanhar em tempo real. Eu tenho postado os bastidores das gravações, das peças, aquilo que vai ser gravado ainda, tá bem? E alguma dúvida, alguma sugestão, só deixar lá no direct, tá bem? Sou eu mesmo que respondo, tanto o direct quanto os comentários do YouTube, tá bem? Bom, mas chega de recadinhos e vocês viram aí, né? Olha que maravilha, gente! Fiquei encantada pelo resultado final. Eu gosto muito dessas misturas aqui, olha, de material. Aqui eu tô usando um corinho sintético. Eu achei que super combinou o tecido com o xadrez e o preto, deu um toque assim meio teen, meio rock. Achei que ficou bem bacana. Muitas pessoas têm me pedido sugestão de composição de tecidos. Qualquer dia eu vou gravar um vídeo falando justamente sobre isso. Ela por dentro, olha, ela aqui tá forrada também com plástico cristal, tá? Para poder proteger essa manta térmica. E ela é bastante espaçosa, apesar desse aqui ser o tamanho infantil. Mas ela cabe bastante coisa, olha. Uma marmitinha dessa pequena, olha. Uma frutinha. A garrafinha de água, pra você botar ali naquele espacinho que eu deixei com a redezinha. E ó, ela veda aqui, ó, super bem, tá? Posso chegar mais pra cá, ó. Aqui, tá vendo? Ela fica bem vedada, ó. Não tem como ficar saindo a temperatura por ali, ó. Você pode armazenar tanto quente quanto frio, tá? Nessa manta térmica. E ela normalmente conserva cerca de 2, 3 horas a temperatura aqui, ó. Ideal para a criançada levar para a escola, ou então para fazer aquela viagem, né? Levar um lanchinho no carro, levar para o trabalho, levar para academia, enfim. Em qualquer lugar, com certeza vai ser bem-vindo um lanchinho aí natural. Uma comidinha caseira, né? Para você levar e levar com estilo. Tá bem? Bom, agora chega de blá blá blá, chega de conversa aí, vambora pro passo a passo. Pessoal, vou passar para vocês as medidas das peças que a gente vai precisar. Aqui é o corpo principal da peça, né? Eu já adiantei alguns passos para o vídeo não ficar muito longo, mas eu vou explicar direitinho para vocês, que não é difícil não essa parte. Esse aqui, olha, é o corpo principal, tá? Na medida de 72 de altura por 21 de largura, tá? Eu cortei no tecido principal, na manta teflon, que é essa manta aqui, ó. Tá? Essa aqui é a mais fininha. Se eu não me engano, é de 2 milímetros. Ela é bem fininha. A mais fininha que você encontrar. E no plástico cristal, tá? Eu gosto de colocar esse plástico cristal para dar mais resistência, mais vida útil à nossa lancheira. Porque esse teflon, ele é muito frágil, gente. Ele mantém a temperatura, mas ele também é muito frágil. Porque aqui, ó, isso aqui é um papel laminado, igual o papel alumínio que a gente usa na cozinha, aquele rolinho, é isso aqui. E aqui atrás é uma espuma que eles chamam de espuma PAC, que é para manter a temperatura. Então isso aqui é um papel. Qualquer coisinha ele rasga. Então é importante colocar essa proteção. Você pode colocar aqui, se você não quiser o plástico cristal, você pode usar também o plástico leitoso. Algumas cidades chamam ele de plástico cheiroso também. Ou então o bagum, tá? Tanto faz. Qualquer um dos três vai manter, assim, vai dar mais durabilidade pro seu etaflon.
e, consequentemente, vai durar mais tempo, tá? Então é isso, olha, 20, 72 por 21, tá? O plástico, ou o plástico leitoso, ou o bagum, vocês cortem 2 centímetros a mais, tanto na largura quanto na altura, que é para poder costurar com mais facilidade. Aí na hora de costurar aqui a lateral, eu vou mostrar para vocês, tá bem? Bom, aí vocês vão costurar passando uma costurinha, olha, na ponta, tá? Só para poder segurar. E aí vocês reservem isso aqui. As laterais, né? São duas. Vocês vão cortar, olha, na medida de 23 por 14. O etaflon, o tecido que você for usar. Eu aqui, para fazer um contraste e fazer um charminho, eu tô usando um sintético preto que eu ganhei, tá? Mas você pode usar no tecido também, pode usar num tecido para fazer um composê com o tecido principal, olha. Aqui eu poderia usar um tecidinho de poá preto, preto de poá branco, ou então esse rosinha aqui, ou então esse dourado. Aí vai da sua criatividade, do seu gosto e do material que você tenha. Eu não tinha nenhum desses, mas tinha o sintético preto, então eu vou usar o sintético. E também porque eu gosto muito dessa mistura de materiais, tá, gente? Tecido com sintético, com couro, com plástico, eu gosto dessas misturas. E aí, olha, o meu plástico cristal, que vai proteger o meu laminado, eu também cortei um pouquinho maior, olha. Não sei se dá para ver porque é transparente, mas ele também tem 2 centímetros a mais em volta dele todinho, que é para me facilitar na hora da costura. Eu vou explicar na máquina depois. O viés largo, tá? Que eu tô usando de 3,5. Aqui, ó, assim. A parte da lateral são duas vezes, tá? E nós vamos precisar também dessa telinha aqui. Eu conheço como tela vôlei, tá? Ela parece, deixa eu ver se assim mostra melhor, ó. Uma colmeiazinha, olha. Tá vendo? Ela é mais resistente do que o filó. Mas quem não encontrar, pode usar também filó, o tule, aquele que é mais grosso. Eu nunca sei quem é mais grosso, se é o filó ou se é o tule. Essa medida aqui é deixa eu ver onde eu botei. 21 por 16 de altura, tá? Aí também depois eu vou explicar como é que a gente vai colocar isso aqui nas nossas laterais para poder prender as nossas garrafinhas, né, de suco ou de água que a gente vai levar na nossa lancheira. Aqui é a alça, na medida de 27 por 9, tá? Eu também estou usando sintético, que é para combinar com a lateral, mas você pode também fazer no tecido. O que que eu fiz? Eu dobrei cada ponta, eu dobrei 1 centímetro para dentro, ó. Aqui e aqui, tá vendo? Dobrei no meio. E aí depois vou passar aquelas costurinhas aqui, ó. Uma aqui e a outra aqui. Duas costurinhas paralelas, tá bem? E eu esqueci de pegar para botar aqui, mas nós vamos precisar também de um velcro, tá? Na medida de 21 centímetros. Eu vou pegar ele lá e já mostro aqui para vocês. Ó, pessoal, peguei o velcro, 21 centímetros, mas aqui eu cortei um pouquinho maior, tá? Que é pra gente poder depois refilar certinho. Então, eu cortei ele com 23 centímetros. Esse daqui, ele tem de largura 2,5, tá? 2,5 eu acho uma largura legal. Não bota aquele muito fininho, não. Então, vamos deixar ele aqui. Bom, agora vamos começar a explicar aqui como é que a gente vai fazer. Primeiro, olha, eu vou costurar o meu sintético nessa parte aqui, ó, da espuma, tá? Se você não tiver usando sintético, tiver usando tecido, mesma coisa. A parte do corpo principal, olha, essa parte aqui, você vai fazer exatamente da mesma forma que eu vou fazer esse aqui, tá? Eu vou explicar aqui direitinho. Mas é a mesma coisa. Eu só adiantei porque senão o vídeo fica muito longo. Como é manta térmica, gente, a gente não pode usar alfinete, tá? Tem que usar esses clipezinhos. Se não tiver clipezinho, vale até pregador de roupa. Não tem problema. Muita gente tá no começo, né? Não tem ainda todo o material.
Ó, vou clipar ele todinho assim para não sair do lugar. Esse material, o Etaflon, gente, ele é um material mais chatinho mesmo de trabalhar, tá? A gente tem que ter paciência com ele. E vamos, olha, fazer uma costurinha bem na beiradinha, tá? Devagar. Pessoal, olha, antes que vocês me perguntem, pode costurar na máquina doméstica, tá, gente? Isso aqui costura tranquilo, mesmo porque essa manta ela é bem fininha, então, e eu já fiz várias dessas lancheiras também, já vendi bastante na época que eu não tinha industrial. Vou acertar aqui alguma rebarbinha que tenha ficado. Outra dica legal, gente, é aumentar o ponto da sua máquina para você poder usar, costurar essa manta térmica, tá? Aumenta um pouquinho. O ideal é você costurar com esse pezinho aqui de teflon, tá? Para você costurar plástico, para você costurar sintético. Mas, se você não tiver ainda, você pode passar um hidratantezinho aqui no tecido, no sintético, ou então no plástico. Aqueles óleos de banho também dá um bom resultado. Pessoal, vim interromper aqui rapidinho, passo a passo, para lembrar você de deixar o like nesse vídeo, de se inscrever se você ainda não se inscreveu, e também para te convidar a me seguir lá no Instagram, @crislt_coelho, tá bem? Continue com o passo a passo. É um truquezinho aí para quebrar um galho, tá? Mas o ideal é que você realmente use o pé calcador de teflon. Aí, olha, agora eu vou colocar o plástico cristal em cima do Etaflon, né? Da manta térmica, que é aqui que eu quero que o plástico proteja ela. Até para limpar depois é melhor no plástico. Ou no plástico leitoso, ou no bagum, tá? Tanto faz. Qualquer um dos três, o procedimento vai ser o mesmo. Por que que eu gosto de cortar maior, gente, o plástico? Porque ele corre. Por mais que você segure, ele corre. Então eu prefiro cortar bem maior, ó, para eu poder trabalhar com essa folga e dar tudo certo. Dessa mesma maneira, vocês vão fazer na outra parte da lateral e naquela parte do corpo, tá? Aquela parte maior. Exatamente assim. Aí aqui ele já tá pronto pra gente começar. Esse barulho é meu cachorro, gente. Não repara que esse fica aqui atrás comigo costurando e fazendo barulhos. Ó, já tá protegidinho, já tá prontinho, tá? Aqui em uma das pontas a gente já vai colocar o viés, tá? Que é para poder nos facilitar na hora que a gente for fechar, tá? Esse daqui eu vou costurar assim, ó. Vou costurar do Etaflon para fora, porque eu quero que o meu acabamento fique aqui do lado de fora. Eu não vou abrir esse dobrinho aqui do viés, não. Eu vou costurar fechado. Eu vou costurar aqui, ó, bem na pontinha dessa dobra do viés. Por quê? Porque ele não é tão grosso. Se eu abrir ele assim e costurar aqui, quando eu for virar, ele vai ultrapassar a costura e vai ficar muito largo. Então aqui, como é fino, não ficou uma costura muito grossa, essas três camadas aqui, então eu posso trabalhar com ele fechado, tá? Passei a costura bem na pontinha dessa dobrinha, uma vincadinha aqui. E agora eu trago ele pra cá, ó. Ele vai bater bem em cima dessa costura que eu acabei de fazer. E aí a gente vai rebater.
Pronto, ó. Aí essa parte aqui já vai estar prontinha pra quando eu for fechar a peça. Tá? Ficou assim. E a outra parte vai estar da mesma forma. Só que em uma das laterais, ó, esse aqui eu já tinha feito, já tá exatamente do mesmo jeito desse aqui, tá? Em uma das laterais, a gente vai colocar a nossa telinha vôlei, né? Que é pra gente poder colocar uma garrafa, um suco aqui dentro sem ficar virando. Só que antes, nós vamos colocar também o viés, olha, aqui embaixo e em cima, tá? Nessa parte mais larga. Gente, não tenha medo do viés, tá? As iniciantes, encara ele, encara. Os primeiros vão ficar um pouco tortinho, mas é assim mesmo, tá? Com o tempo, você vai pegando mais jeito, vai pegando prática e ele vai saindo cada vez mais perfeito. Eu vou costurar da mesma forma, não vou abrir o viés, né? Porque é só a tela vôlei, não tem necessidade. Eu vou costurar aqui, ó, tanto embaixo quanto em cima, da mesma forma. Vou desvirar e vou rebater. E aí volto com vocês para mostrar o próximo passo. Fiz aqui o viés, rebati. Agora eu vou pegar qualquer um das laterais. Esse lado aqui que a gente colocou o viés, olha, é o lado de cima. E esse aqui é o lado que vai ficar o fundo, tá? Então, olha, do fundo pra dentro, minha régua, nós vamos posicionar ela, olha, uns 2 centímetros. 2 centímetros daqui do fundo pra dentro, a gente vai posicionar a nossa redinha. Conferir aqui de novo. Isso. 2 centímetros, tá? E aí, ó, a gente prende aqui com clipe. Prende aqui. Bem rente aqui, ó. Onde terminou a redinha, rente aqui. E essa parte aqui, olha, a gente vai trazer pra cá na mesma distância, tá? Do bracinho, ó. Pra ver se ela tá bem retinha. É onde a gente vai colocar a outra, ó. Essa dobrinha, essa dobra que fica aqui, olha, é justamente para dar o volume para poder encaixar a garrafinha do suco, enfim, do que você vai levar, tá? E a gente vai passar uma costura aqui agora, também bem na beiradinha, só para segurar isso aqui. Que depois, quando a gente for fechar, ainda vai passar outra costura. Então, vai ficar bem seguro. É só pra isso aqui realmente não sair do lugar quando a gente for costurar. Pode acelerar, tá? Pronto. Já tá pronto isso aqui. Pra gente poder encaixar lá na hora que for montar a bolsinha, tá vendo? Vai ficar assim, ó, com acabamento em cima e embaixo. Vamos reservar isso aqui e vamos pegar a parte maior, né? A parte do corpo da nossa bolsa. Aqui, olha, é o seguinte, tem algumas coisas para falar para vocês antes de começar a costurar. Desculpa se o vídeo fica um pouquinho mais longo, mas é porque é uma peça mais elaborada e também tem que explicar tudo direitinho para vocês. Prestem atenção na direção do tecido, tá? Sempre preste atenção nisso. Esse tecido aqui que eu escolhi, que é um fofo, né? A menina com a melanciazinha, esse tecido tem direção. Mas eu não precisei emendar para deixar as bonequinhas no mesmo, com a cabeça tudo pro mesmo lugar. Por quê? Porque quando eu dobrar assim, ó, nossa lancheira é assim, né? Quando eu dobrar assim, a bonequinha vai ficar em pé, tanto aqui na aba quanto no corpo aqui de baixo, tá? Só a parte de trás é que ela fica de ponta cabeça, tá? Se você quiser, eu não vi necessidade, porque é a parte de trás, mas se você quiser, você pode cortar o tecido na metade,
né? Ele tem 72. Você corta na metade e emenda um com a cabeça para lá e o outro com a cabeça para cá, tá? Mas não precisa. Vamos lá, pessoal. Agora a cachorrada deu um tempo. Para quem não sabe, eu tenho 6 cachorros e 4 gatos. Então, nem sempre eles convivem bem. Mas voltando. Então, um lado, tá? Sempre lembrando da direção do tecido. A gente vai colocar aqui na ponta, ó, o viés. Do mesmo jeito que a gente colocou nas laterais, tá? Costura por aqui, pelo lado do eflon, vira e rebate a costura, tá? Mas sempre observando a direção do tecido, que a bonequinha aqui tem que ficar em pé. E aqui na outra ponta, nós vai ser a nossa aba. Então a gente vai posicionar aqui a nossa alça agora. Nós vamos, olha, da borda aqui do tecido para dentro, nós vamos marcar 10 centímetros, tá? Vou fazer assim, ó, com lápis. Eu tô sem aquela caneta que apaga. Eu também não ia poder passar o ferro aqui. Vou marcar aqui na pontinha também. E aí, ó, do risquinho que a gente fez pra dentro ainda do trabalho, é que a gente vai posicionar, olha, nossa alça. Eu já fiz aqui aquelas duas costurinhas paralelas, né, que eu tinha falado pra vocês. E aqui eu trago pra cá, pra poder dar essa altura aqui que é pra gente poder segurar, né? Assim, tá? Aí aqui nós vamos fazer uma costura aqui, de volta pra cá, faz tipo um retângulo, né? Costura aqui de volta e volta, tá? A gente entra aqui na costura uns 3 centímetros, 4 centímetros por aí. Eu vou lá fazer essa costura e já retorno aqui com vocês. Prontinho, pessoal, ó, fiz a costura. Se vocês puderem fazer essa costura aqui, ó, em cima do pesponto que a gente fez, fica um acabamento melhor, tá? Vamos lá. Esse lado aqui é o lado da nossa aba, tá? Então a gente vai pegar o nosso velcro, essa parte aqui dele que é fofinha, a gente vai costurar aqui. Como ela vai fechar assim, ó, fechar assim, né? Então essa parte aqui, ela tem que ficar aqui, do lado do teflon, tá? Então, olha, nós vamos dar uma distância da borda para dentro de 5 centímetros. Deixa eu marcar com o quê aqui? Vou pegar uma caneta. Nós vamos dar uma distância, olha, daqui para cá, de 5 centímetros. Faz uma marquinha aqui, ó, e posiciona o velcro com 5 centímetros. E aí nós vamos passar a costura aqui e aqui, nas duas laterais, tá? Lembrando que é o lado maciozinho do velcro. Eu vou fazer essa costura aqui, ó, que também não tem mistério. E já volto com vocês. Feita a costura, pessoal, ó, a gente vai cortar aqui aquilo que tem de excesso, tá? E vai ficar assim, tá? E aqui na frente, assim. Agora, na outra ponta, né? A gente tem que costurar assim, ó. A gente vai costurar agora o outro aqui, no lado do tecido, tá? A gente vai posicionar esse lado aqui, que agora é aquele lado crespinho. 3 centímetros. 3 centímetros da borda pra dentro. A gente marca aqui, ó. 3 centímetros. E aí a mesma coisa, ó. Vamos posicionar aqui. Vamos botar os nossos clips para não furar a nossa manta. Quanto menos furo essa manta tiver, melhor, gente. Porque se botar alguma coisa que descongele, né, que vaze, vai acabar realmente vazando pro outro lado.
E vamos passar aquelas duas costurinhas aqui, ó, paralela também, tá? Ó, pessoal, feita a costura, já tá, ó, pegando o formato de como realmente vai ficar a lancheira, tá? Agora, aqui nessa aba aqui da frente, nós vamos pegar alguma coisa redondinha, ó, e vamos arredondar, tá? Quem quiser deixar quadrado, pode deixar. Mas eu acho que fica mais bonito redondo. Então, ó, pega um pires, um conezinho de linha, para você fazer esse arredondado aqui. E você tira esse canto, tá? Não vou nem costurar aqui, porque é um pedaço tão pequenininho. Não vai me atrapalhar, não. Quem quiser, pode fazer uma costurinha aqui de volta, tá? Bom, estando todas essas partes prontas, chegou a hora de montar. Vamos pegar aqui as nossas duas laterais. Tanto faz qual lado que você vai botar a tela vôlei, tanto faz. E aí nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos posicionar daqui, ó. Tem que emparelhar bem aqui, tá vendo? Essa a aba aqui da lateral tá bem emparelhada com essa parte aqui da frente. Ligar a máquina para não ficar esse barulho aqui. Vamos clipando aqui, ó. Essa lancheira, como a gente vai fazer o fechamento dela é no viés também, então a gente vai colocar assim, tá, gente? A frente do Etaflon com a outra frente do Etaflon. E aí aqui vai ficar assim, tá? Como que a gente vai costurar isso aqui? Nós vamos costurar daqui, chega aqui, ó. A gente dá um retrocessozinho, vem com uma costura de pé de máquina. Quando chegar aqui, olha, em 1 centímetro mais ou menos faltando, ó, vou fazer um risquinho aqui. Não sei se vai dar pra ver, ó. Então, vai costurar só até aqui. Esse pedacinho de 1 centímetro, a gente não vai costurar agora, tá? Esse aqui vai ser o pulo do gato que eu vou ensinar pra vocês. Pra sua curvinha aqui ficar perfeita. Ó. Vou passar uma costura aqui. Fazer por etapas para ficar bem, bem entendido por vocês. Dá um retrocesso e vem. Vai com calma, gente. Costura não precisa ter pressa. Tem que ter calma para costurar. Chegou ali no meu pontinho, olha. Parei, tá? O que que eu vou fazer agora? Vou levantar meu pé calcador, olha, e vou girar aqui, ó. Deixa eu tirar da máquina que vai ser melhor para explicar. Eu vou, olha, girar aqui, ó, posicionando assim, ó. Ó. Essa parte aqui, ó, que não tá costurada, é justamente a parte que vai fazer a curva. E aí a gente vai clipando aqui, ó. Tá dando pra ver? Ó, essa parte aqui, ó. Posso até ajeitar aqui por fora. A parte que eu não costurei é a parte que vai fazer essa curva aqui perfeita. Aí agora eu vou começar a costurar daqui com o retrocesso e vem. Quando chegar nessa pontinha aqui, vou fazer a mesma coisa. Faltando 1 centímetro. Eu vou parar de costurar aqui. Por quê? Porque eu ainda tenho que virar ele aqui. Pra terminar de subir aqui. Tá? Deixa eu costurar isso aqui pra vocês verem. Como não é difícil costurar esse cantinho, não. Você dobra assim, ó. E vai pegar na costura aqui, não vai pegar naquela dobra. Ó. Retrocessozinho. Bem devagarinho. Chegou aqui com 1 centímetro, mesma coisa. Vou dar até um retrocesso, mas não tem necessidade, não. Ó, cortei aqui, tá vendo? Ficou perfeito o cantinho. E aqui por dentro também. Não tem nenhum buraquinho ali vazando. Mesma coisa aqui, ó.
Tem esse pedacinho aqui que ficou sem costurar. Vai ser aonde eu vou fazer a curva da minha lancheira. Fica assim meio desengonçado, mas é assim mesmo. Vou trazer aqui, ó. Ajeita a curvinha ali, tá vendo? E agora a gente bota aqui o clips para não sair do lugar. E uma lateral já vai estar pronta. Tá vendo? Agora vamos costurar aqui. Amassa assim um pouquinho. Depois volta pro lugar ela. Dá um retrocesso e vem. Também ficou bem fechadinho aqui, ó. Esse cantinho. Tá? Ela vai terminar assim, ó. Bem aqui em cima da nossa alça. Tá? Que aí quando fechar, ó, ela vai dobrar aqui, né? Assim. Vai ficar bem vedado, ó. E o velcro vai fechar aqui, ó, tá vendo? Vai bater ali certinho. Eu vou fazer o mesmo do outro lado, igualzinho. Desse lado de cá. Eu começo sempre por aqui, olha, que é pra bater esses vieses aqui, tem que bater. Eu vou começar daqui, vou fazer o mesmo procedimento até chegar lá do outro lado, tá? E aí eu volto com vocês pra mostrar o próximo passo. Então, pessoal, fiz a costura, olha como é que já tá pegando o formato, ó. Ela já tá pronta. Tá vendo, ó? Só vai agora fazer o acabamento com viés, olha por dentro. Olha que graça, gente. E aqui, olha, ela fica bem vedada, tá? Não se preocupem porque o fecho é de velcro e achar que vai sair. Olha como é que fica bem vedadinho aqui, ó. Não passa nada aqui, gente, ó. Tá vendo? Bom, vamos lá colocar o viés agora. Como é que a gente vai colocar ele? A gente vai começar aqui, olha, pelo lado esquerdo da bolsa, tá? Vai fazer essa dobrinha aqui. Aqui eu vou abrir o viés, porque aqui já tem mais camadas, tá vendo? Já tá mais grosso. Então, olha, eu vou colocar ele assim. Deixa um pedacinho aqui dobrado aqui pra dentro, ó. Que é pra poder dar o acabamento da peça. E aí venho fazendo essa costura, olha, toda a volta aqui. Chegou aqui, dobro aqui meu viés assim, ó, e venho. Venho por aqui, passa aqui na aba, ó. Chegou aqui, desce ele, dobra aqui e sobe, tá? Para ser uma costura só, não tem emenda do viés. Vou repetir. Começo por aqui, ó, pelo lado esquerdo da bolsa, tá? Dobro aqui para fazer o acabamento, venho aqui nessa lateral, desço aqui, subo, passo aqui, olha, pela aba, desço aqui nessa lateral aqui, depois venho aqui no fundo, subo de novo na lateral e aqui também, quando chegar aqui, vai fazer essa mesma dobrinha aqui, tá? Quando chegar aqui, ó, vai deixar passar um pouquinho, dobra para fazer também o acabamento. E aí, quando desvirar para rebater, ele já vai ter acabamento aqui na ponta, tá? Vou fazer essa costura no viés e volto só para mostrar como é que a gente rebate. E aí já vai terminar. Prontinho, pessoal. Passei o viés a toda volta, tá? Se tiver algum pedaço que tenha ultrapassado do viés, vocês podem tirar, tá? Algum excessozinho, ó. Como aqui. Tá vendo? Ultrapassou o meu limite do viés. Então, eu venho aqui e acerto para que o acabamento do viés fique bem perfeitinho, tá? Essa aí também é uma dica para quem tem medo do viés. Aqui também passou um pouquinho, ó. Aí você vai tirando, tá?
E aí agora é só desvirar, olha. Aqui, como fez aquela dobrinha, ele já fica com acabamento. Para esse viésinho aqui, ó, essa pontinha não ficar saindo, que ela é mais chatinha de dar acabamento, você corta essa pontinha, que aí vai ficar mais fácil, ó. Fica bem escondidinho lá. E aí você pode fazer assim, ó. Para as iniciantes, você pode ir virando e clipando ele, né? Clipando aí, colocando esses clipes, tá, gente? Ó. Aqui na pontinha. Também. O importante é você cobrir toda essa lateral e você vai colocar o viés bem em cima da costura da onde você rebateu. Aqui nesses cantinhos, você pode cortar um pouquinho, ó, pra te facilitar. Você faz assim, ó. Puxa bem o viés. Ele veio pra cá, esse outro vai pegar assim, ó. Aqui em cima, tá vendo? Fazendo tipo um cantinho mitrado ali. Ó, pessoal, chegando aqui de novo no cantinho, você estica ele aqui, ó. Tá vendo? Faz um ângulo aqui. E aí depois você dobra ele assim, ó. Fazendo tipo um cantinho mitrado, tá vendo? Ele vai ficar assim. Já bota logo o clipe aqui, que é para não sair do lugar. E vai continuando, ó. O importante é você colocar essa ponta do viés aqui, ó, no limite da sua costura. Dessa costura que você fez anteriormente, tá? Ó, vai passar aqui em cima da alça para também dar acabamento. A parte curva também é a parte mais fácil. Ó. Acerta bem direitinho. O importante também, ó, ele tá assim, né? Mais ou menos um dedo, menos de um dedo de largura. Então você tem que manter essa largura. Por isso é importante, quando você for costurar o viés, você manter ali o pé de máquina. Que é para essa distância aqui, depois, quando você virar, ela permanecer igual em toda a extensão do trabalho. Tá bem? Vou aqui terminar de clipar a minha peça. Vou rebater a costura e já volto com a peça prontinha para mostrar para vocês. Olha, pessoal, que coisa mais linda! Linda de viver, olha como ficou. Ficou com o estilo assim, meio teen, rock, né? Ficou uma graça. Eu achei que o sintético aqui, o xadrez, super combinou com o tecido. Olha aqui por dentro. Olha. O plástico cristal dá uma segurança muito grande para a manta térmica. Você até manuseia ela limpa, muito melhor com o plástico do que fosse só a manta térmica. Tá bem? Olha, eu vou deixar aqui embaixo no box, né, da descrição. Eu vou deixar as medidas para fazer uma maior. Essa daqui seria um tamanho M, vamos dizer assim. Ou então o tamanho de uma lancheirinha infantil. Mas eu vou deixar também para fazer o tamanho, uma maiorzinha, que seria no caso uma tamanho adulto, tá? Mas ela também cabe bastante coisa aqui dentro. Dá para levar sua marmitinha, o seu suquinho, uma fruta, bem tranquilo. Tá bem? Olha, pessoal, para você que chegou até aqui o final do vídeo, eu te agradeço de coração. Não esqueça de deixar aquele like para mim aí no vídeo, isso me incentiva bastante a produzir cada vez mais conteúdo para vocês. E o YouTube dessa forma começa a entregar vídeo para mais pessoas e mais pessoas acabam conhecendo o meu trabalho e o mundo da costura criativa, tá ok? Se você gostou muito, muito desse vídeo, não se esqueça de se inscrever, compartilhe esse vídeo com seus amigos e até o próximo vídeo.